receitas em bolo, colhemos milho, mandioca, tiramos fubá, farinha, morango, tapioca, tanatu e estocado, batata, arroz e feijão. Essa também é ativa. Em cima naquela serra, na porta está uma mulher. Diz pra ela não esperar, oi, seu marido hoje não vem. Foi correr atrás do boi e caiu na ribanceira, no galope de um cavalo, eita vida perdedeira. Vá dizer aquele menino que foi naquela fonte trazer água fresquinha por detrás daquele monte.
Eu...